Olá você, um forte abraço, obrigado aí pelo carinho da sua companhia. Olha, vamos falar hoje sobre três assuntos importantíssimos. Deles é a questão do suicídio, a depressão e ainda ansiedade. E sobre esse assunto, a nossa convidada é Ivonete Mizídio, terapeuta em hipnose clínica e também coach. Bom, Ivonete, prazer muito grande em tê-la aqui no nosso canal no YouTube. Sobre o suicídio, né? Antes da gente falar sobre o suicídio, vamos começar sobre a questão da ansiedade. O que é que leva à ansiedade? Como é que os pais também podem acompanhar, principalmente os nossos jovens, as nossas crianças, na questão da ansiedade? Oi, prazer estar aqui com você e no canal do Davi. Muito obrigada pelo convite, Davi. Veja bem, é um assunto muito, mas muito delicado. Né? Isso está acontecendo muito com os jovens hoje, Davi. A ansiedade, né? A depressão e que leva ao suicídio. Os pais, eles devem começar a perceber, Davi, que os seus filhos, eles começam a querer se ausentarem da sociedade, eles perdem totalmente a vontade, tá? Essa vontade de passear, eles querem ficar trancados, enfim, trancados no quarto. Eles vão para a escola e fazem tarefas que os pais pedem por obrigação. Vocês não têm noção do quanto isso é difícil para uma pessoa que está passando por esses problemas, tanto pela ansiedade quanto pela depressão, e que leva ao suicídio, sim. Como eu devo agir? Os pais lá, Davi, procurando médicos, psicólogos, tá? Porque essa pessoa, ela precisa de ajuda, ela precisa muito de amor. Gente, não é frescura, tá? Olha, quem sente? Existe uma outra, Davi, que eu gostaria de citar aqui, sim, que é a mutilação. O que é mutilação? Por exemplo, a ansiedade, ela leva a vários fatores. Uma delas é a depressão também? A depressão, ela é a última dos caos. Ela pode vir primeiro. Isso não tem uma regra, ok? Não vamos colocar esse parâmetros. Não vem. Às vezes, a pessoa está com a depressão, ela não sabe. Às vezes, ela começa a emagrecer. Às vezes, ela perde a fome. Ela perde, como eu disse, não estar no meio dos amigos. Ela tem vários sintomas nisso. E um deles é realmente começa a se interessar por outras coisas. Por exemplo, quero ficar só no computador. Não é normal seu filho só ficar no computador. Ele perde, ele não é mais sociável. E para o quarto, por exemplo, se fechar, ficar com o notebook ou tablet lá dentro do quarto e de repente não dá aquela atenção para a família? Não tem mais vontade de comer, tá? Ele não tem vontade social nenhuma. Nenhuma. Ah, e mais um detalhe. É muito importante a gente dizer aqui. A ansiedade, ela é tão grave quanto a depressão, ok? Existem pessoas que têm crise de ansiedade que se parece com um ataque cardíaco. Parece que eu estou sofrendo. Eu me torço toda, tá? E essa pessoa, ela tem que ser levada imediatamente. Esses sintomas, eles vão ocorrendo. Aonde surge? Por que surge? Tudo tem causa. Tudo tem uma causa. Tá? E nós temos jovens hoje se mutilando. Veja bem, os pais, com a separação dos seus filhos, não deve deixar com seus filhos a separação de brigas, entende? Outra coisa, não, gente, eu tenho que sentar. O pai senta e a mãe senta e tem um diálogo com o filho. Olha, a gente vai se separar, porém a gente ama você e você não é responsável por essa separação. Ok? Essa criança, ela tem que se sentir importante e amada, mesmo com a separação dos pais. Não é eu me separar e dizer, olha, eu me separei
e pronto. Entende? Ele começa a carregar culpa que não é dele, que o problema não é dele. Mas ele não tem noção dessa, sabe por quê? Porque nós temos filhos e esses nossos filhos, ok? Ele não vem com uma bula, tá? Como vem o medicamento. Quem é a bula dos nossos filhos? Somos nós. Ele nasce e nós colocamos a fralda. Ele sabe que tem que colocar. Não, é nós que sabemos. Ele precisa mamar. É nós que damos o mamar a ele. E assim vice-versa. Quando ele fica doente, entende? Ele diz: mamãe tá doendo aqui, o papai tá doendo. Ele precisa de cuidados. Os nossos filhos precisam de cuidados. E nós temos que ter total responsabilidade para com nossos filhos, em orientá-los o que é melhor para eles. Bom, uma outra situação que é interessante, o diálogo entre pai, filho, pais e os filhos também é muito importante, né? Essa questão, a senhora citou, é a questão da mutilação. Mutilação, tem muitos pais, alguns que acompanham neste momento nosso canal, talvez não entenda, mas a mutilação é coisa séria, né? São cortes. São cortes. São cortes aonde a pessoa sente um alívio naquele momento, por incrível que pareça. Ela se corta, tá? E naquele momento ela não sabe, ela sabe que naquele momento ela precisa fazer aquilo. Tá? Por quê? Porque de alguma forma ela se sente imunda, se sente suja, não é todos os casos. Tá? Mas ela precisa porque dá prazer. Naquele momento, mas ela sabe que é errado, então essa pessoa precisa urgentemente de tratamento. Por favor, precisa de médicos, tá? Corretos, um psiquiatra, psicólogos, terapeutas que conseguem resolver esses problemas aqui citados nesse momento. Ivonete, tem uma situação também interessante, a gente está chamando a atenção da nossa população, né? Nosso canal no YouTube já, o nome é Toque de Alerta, né? É um toque de alerta mesmo. É, tem muitos pais que saem de casa para o trabalho, o filho está dormindo. Chega em casa, o filho está dormindo. O diálogo, quando os pais estão em casa, também o diálogo é pouco, né? Celular, o tempo todo, o filho está lá no quarto, no celular. Almoçando, o filho está almoçando lá no quarto, ao invés de estar na sala, conversando com os pais também, os pais conversando com o filho. Essa falta de diálogo também pode aprofundar o caso aí, digamos assim, de uma depressão, e que também pode levar ao suicídio, né? Olha só, a falta de comunicação entre os pais hoje, eles são extremamente muito atarefados, correto? Mas veja bem, é uma coisa muito interessante. Esses dias eu fiz até um vídeo, ok? Mais ou menos assim. Eu sou contra, tá? Você dá um tablet por uma criança de 1 ano, de 10 meses. E todos os lugares que a gente anda, isso virou moda. Uma criança, ela tem o smart na mão. E ela vai lá, ela quer galinha pintadinha, tá? Preste bastante, saindo um pouquinho do teu assunto, mas eu respondo. O que que essa criança faz? Eu dou a ela veja bem, eu quero ter o meu filho. Eu caso, eu quero ter o meu filho. Eu tenho o meu filho. E aí, para que ele não grite, para que eu não chame a atenção dessa criança, na frente dos outros, eu dou um cala-boca, que é o celular. Um smartphone, como vocês querem, um tablet. Mas veja bem, eu tenho que educar essa criança. Como eu disse, essa criança, ela não tem, tá? Ela não sabe o que é correto. Então, regras são regras. Eu tenho que dar regras para essa criança. E essa criança, mesmo que for chamar atenção na frente do outro, que seja necessário. Dizer: filho, está errado. Filho, não pode, não é ameaçando essa criança, é mostrar para ela que está errado. Usar um tablet, sabe, para eu ter que conversar com meu amigo no jantar ou na festa, está totalmente errado. Sabe, você desce aonde você está, na sua casa, vá brincar com a tua criança. Chega do trabalho, essa criança ela quer brincar. Ela quer simplesmente um carinho, um toque, dizer assim: eu te amo, filho, eu cheguei do trabalho, eu tô aqui com você.
Isso é a mesma coisa dizendo para você lá anteriormente na tua pergunta. É muito importante que o pai chegue, que a mãe chegue e diga, sabe, eu te amo. As pessoas não dizem eu te amo. É tão gostoso você dizer eu te amo e receber, sabe, eu te amo de volta, porque quando você diz a primeira vez, parece assim, te choca, olha, eu te amo. Entendeu? E principalmente o pai dizer eu te amo para um filho, às vezes sai, eu te amo, entendeu? Mas é gostoso para quem ouve, essa pessoa se sente importante. E um abraço. Davi, um abraço quando você chega. Dá um abraço. Esse abraço, ele cura. Sabe, esse abraço que você traz o teu filhinho para perto de você, não importa a data, de 0 a 30 anos, cura, ele cura. E às vezes só um abraço essa criança precisa. Esse jovem ou esse adolescente, ele precisa. Bom, outra situação que a gente tem, inclusive até no programa nosso de rádio, né? Eu pergunto, no programa, na abertura, você já abraçou seu filho hoje? Né? E é o que nós temos que fazer, né? Todos os dias, dar aquele abraço. Filho, vai para a escola, ó, boa aula para você. Boa aula para você. Ó, estuda, vai fundo, meu filho. Né? Dá aquele gás para a garotada, né? E depois, quando o filho chega em casa, filho, deixa eu dar uma olhadinha no material, saber o que, que você fez hoje na escola. Interessante que o filho é sempre valorizado, né? Totalmente. Principalmente, Davi, quando esse filho tira uma nota, entendeu? Que uma nota, vamos dizer lá que seja 8, né? Que faz tempo que ele não tira essa nota. Aí o pai diz assim, fez mais do que sua obrigação. Desmonta o filho, né? Desmonta o filho. Sabe, seja escola pública, seja escola estadual, seja onde for. Esse filho, ele trouxe para mostrar que ele estudou, sabe, que ele foi bom, sabe, ele quer um elogio. Gente, elogiar é tão bom. É tão bom você mostrar que você ama, sabe? O mundo já vive cheio de pessoas negativas. Vamos ser positivo, não custa nada. Eu sei que tá difícil, mas vai ficar mais difícil ainda se eu começar a bloquear tudo, entende? Se eu chegar para o meu filho, fez mais que sua obrigação. Não é por aí. Olha, parabéns. Eu estou muito feliz. Muito feliz por você ter tirado 8. Que vem o 9 agora, né? Vamos junto estudar. E que se está indo mal, pai, o filho na escola, junte o seu filho, estude com ele, tire uma hora. Dê atenção, sabe? Vai fazer a faxina da casa junto com seu filho. Entende? Às vezes apaga a pessoa para fazer a faxina. Não, tira um dia, vão vocês fazer essa faxina? Entende? É gostoso trabalhar no arranca-pedaço de ninguém. Bom, voltando novamente aquele toque de alerta sobre o suicídio, né? Suicídio é um grande mal, né? Uma doença. E que tem aí os sintomas que nós, a senhora já até colocou aí para a nossa população, né? Os pais têm que realmente viver a vida do filho também, né? Seja na escola, em casa, o diálogo que nós já falamos aqui, né? Mas quando é que o pai começa assim a ter, digamos assim, um toque de alerta sobre que algo está indo em direção errada com o filho? Davi, é como eu te disse lá no começo, o filho, ele fica desanimado. Ele perde o ânimo. Entende? Ele é como se tudo começasse do colorido, ficasse tudo negro, sabe? Começasse do cinza e fosse ficando marrom, e do marrom fica preto. A vida não tem mais sentido, entende? Só que, Davi, existe uma coisa. Existe com a criança, sabe? Com esses nossos adolescentes, mas também existe com os pais. Tem a situação também de pais que às vezes pode também estar... Nós falamos aí da criança, do adolescente, mas também tem situações... Dos pais, né? Que estão passando por essa situação e estão se dando conta de que é uma depressão ou que é uma ansiedade. Eles não estão se dando conta, entende? Porque, veja bem, é muita tarefa, são muitas obrigações... E o seu cérebro, ele começa a agir muito rápido e, de repente, o seu coração começa a dar ataque cardíaco. São muitas responsabilidades de vida,
essas responsabilidades para que você dê conta, então pare. Sabe o que não fez hoje, faz amanhã? Vai com cautela. Você é mais importante do que tudo. Entende? Saiba, você nasceu com um único objetivo nesse mundo. Ser feliz, Davi. Nós nascemos com um único objetivo. Eu digo para todos os meus pacientes. Sabe? Você nasceu com um único objetivo. Ser feliz. Você nasceu, Davi, com um único objetivo. Ser feliz. Quando você é feliz, o resto acontece. É como estalar de dedos. É como se fosse mágica. Entende? E quando eu tô feliz, eu irradio felicidade. Bacana, né? Uma energia. Simples assim. Forte. Bom, Ivonete, tem um site, um endereço da clínica, endereço eletrônico, para a gente colocar aqui na nossa tela? Sim. É hipnoseclinica.im. Tudo junto. Telefone para contato? 65-8409-0109. Ok, muito obrigado. Eu que agradeço. Ivonete, prazer muito grande em tê-la aqui no nosso canal no YouTube. Inclusive, em outros momentos, a Ivonete vai estar participando com a gente, trazendo para nós essas informações. Muito obrigada, gente. E ficam com Deus. E olha, a depressão, a ansiedade, bulimia, olha, outros fatores, tá, que não foram citados aqui, que você tem. Fale com a sua mãe, fale com o seu pai, fale com sua professora, caso você não tenha coragem de dizer, isso não é feio, ok? Isso não é feio, tá bom? É uma forma de você se cuidar. Vamos precaver enquanto ela está se iniciando, ok? Ficam com Deus e eu estarei aqui sempre, no que precisar. Gratidão. Ok, Ivonete, muito obrigado. Prazer muito grande em tê-la participando conosco aqui no nosso canal. Eu conversei com a Ivonete Mesídio, terapeuta em hipnose clínica e coach. Prazer imenso em tê-la participando com a gente. E lembrando a você que nos acompanha no nosso canal no YouTube, olha, bem aqui embaixo, ó, bem embaixo aqui, está escrito inscrever-se. É fácil, é só clicar bem aqui, vai aparecer um sino, depois você clica no sino, porque sempre que nós postarmos um vídeo novo, você fica bem informado. Ah, não esqueça de compartilhar este vídeo, tá? Ó, tem aquela mãozinha aí positivo, clica, dá aquele like para nós aí. Um forte abraço!